Fala rapaziada, beleza? Este na área fazendo mais um shorts aqui do canal. E hoje eu vou estar só dando um aviso. Que não vai ser um shorts muito longo nem muito pouco, assim, só por falar mesmo. Talvez amanhã eu vou estar trazendo um vídeo de 99 noites, mas eu só acho, eu vou ver se eu tenho tempo pra eu estar trazendo pra vocês, porque eu vejo todo mundo gravando e eu meio que senti vontade pra gerar conteúdo, porque eu tô meio parado aqui no YouTube, não tô postando muitos vídeos, shorts aqui, mas é isso, eu acabei perdendo uns inscritos aí do nada, assim, do nada mesmo, vai ver que bugou, sei lá, eu só falo pra vocês se reinscreverem aqui no meu canal, porque meio que não voltou os inscritos, mas é só isso mesmo, falou!